pra lua e comeu. Aí foi pra casa dele e bateu na lua e comeu. Aí ele fez assim, aí levou e colocou no copo, aí comeu assim, nham, nham, nham. Essa foi a história da Sara. Vai contar outra história, Sara? Era uma vez que o lobisomem comeu a Moana e a Branca de Neve e a Rapunzel e a Bela Adormecida. Comeu? Sim. E depois? Aí o monte de príncipe chorou. O príncipe chorou? Um monte? Nossa, o lobisomem comeu a Ana, a Rapunzel. Quem mais? A Elsa, A Moana. a Moana e o fogo dela, no porco dela. E o galo? O galo dela, o galo da Moana, que o galo fez assim. Coricó! O galo fez assim. Ele fez assim. Coricó! Aí o lobisomem comeu a boneca. Só você inventar. História que o povo conta. A boneca da Ladybug. Agora eu vou contar uma história que aconteceu comigo. Quando eu era criança, eu tava com muita vontade de comer goiaba. Aí tinha uma chácara que inclusive era aqui no Parque Gramado, só que antigamente não era Parque Gramado aqui. Aqui era só mata, só tinha chácara. E tinha um pé de goiaba que tinha muita goiaba. E eu bati palma na casa Sara, do seu João e falei, seu João, tem como o senhor me dar uma goiaba? Não, não tem, a goiaba tá verde. Aí eu falei pra ele, mas tá cheio de goiaba aí. Não, mas não vou te dar goiaba porque tá verde. Aí no outro dia eu voltei lá. Deixa esse pau aí, Sara. Voltei lá, Deixa isso aí, Sara. bati palma de novo. Ô, seu João, tem como o senhor me arrumar uma goiaba? Não, a goiaba tá verde. Aí eu não pedi mais goiaba pra ele. No outro dia eu fui lá, falei, quer saber de uma coisa? Vou pular aí dentro. Vou pular aí dentro e vou pegar goiaba. Aí eu peguei a bicicleta, encostei no muro, subi em cima da bicicleta, pulei lá dentro, catei um monte de goiaba. Aí quando eu despulei o muro, roubaram minha bicicleta.